This is David Guetta, and you're listening to Jovem Pan FM, the number one station in Brazil. Como é que foi tocar, Guetta, num trio elétrico em Salvador, na Bahia, nesse último carnaval? How was to perform on top of a truck? That was crazy! Crazy! I've never seen anything like this in my life. Ele nunca viu nada igual na vida dele. Sensacional. E olha que o cara é rodado, né, bicho? And you've seen a lot. And I've seen a lot, yeah. But this is, you know, the difference is the people that are there, they're not from my culture. They're not from electronic culture. O legal é que o pessoal que está lá não é da cultura de música eletrônica. But what I can see in the eyes of the people that were there, because it's a free party, some people very rich, some people very poor. Então, ele podia ver no olho, nos olhos das pessoas que estavam lá, porque é uma festa de que tem todo tipo de gente. This is more than $1 million. Isso vale mais que $1 million. What's up, Salvador? I got a feeling we're gonna have a good night tonight. Aí, quero saber planos profissionais e também planos da vida privada, da vida particular. Você está compondo alguma coisa nova agora? What are your next plans? Are you writing anything? Are you planning anything for the future? What are your future plans, professionally and personally? Well, personally, I think I'm going to stay, live in Brazil. Ele pessoalmente quer vir morar no Brasil? Because I like this country so much. Ele gosta tanto daqui que ele quer vir morar aqui. No, seriously, I'm pretty in the moment right now because of the success of my production for Black Eyed Peas and my own album. It's a lot of artists are calling me to produce them, and I have some really big things going on. I made some crazy songs now with some big pop and hip hop artists that are going to come out very soon. Ele está fazendo várias coisas aí que são muito grandes e muito importantes, mas ele vai poder comunicar só daqui a um tempinho. Ele está trabalhando muito, fazendo muita produção, está compondo bastante com vários artistas e vai ter novidades muito legais em breve. Em breve. Segredo de Estado por enquanto. Segredo de Estado total secret. Just think who's the biggest pop star in the world. Pensa em qual é a maior artista do mundo. Madonna! Brazilian music. Do you like Brazilian music? Yeah, I don't know much, to be honest. I like the bateria. I like this. Ele não sabe muito, não conhece muito, mas that's conhece a bateria. I do all day long, I program beats. É o que ele faz o dia inteiro, ele programa batidas. So, when I hear this, I'm like,
These people, they're the best on the planet. Quando ele ouve a batida brasileira, ele fala, puta, vocês são os melhores do mundo. Yeah, I love funk karaoke. Actually, you know, it was like 2 years ago, I made a special mix of Rob De Armas. And I brought that to Europe. First, I brought it, I was playing in Portugal. So I brought that, I made like a special house mix, you know, and I played it in Portugal. And everybody in Portugal is talking about it, and they say, then you David Guetta is in Portuguese. Ele fez, e todo mundo em Portugal achava que era for me, it was just a digital. And I played this everywhere in Europe. And now, honestly, this song, because other people after done some covers of it, now this is like huge in Europe. Isso na Europa tá bombando essa música e em todos os países da Europa. Aqui. Qual música que chegou em 13º lugar, produção? Tá falando o Rap das Armas lá fora. O Rap das Armas chegou em 13º lugar lá fora? Tô com essa informação agora aqui. This song was number 13 somewhere in Europe. Yeah, I'm not astonished. And incredible, man. Yeah, I'm not astonished. And you know what? This, because I have a really big idea for this song for America. Ele não está impressionado porque ele acha a música demais e a música vai bombar também em breve, talvez nos Estados Unidos, ele talvez tenha também surpresa. Então pode falar pra gente qual é a estrela número um do mundo que vai gravar com o David Guetta aí brevemente, pode falar. Não, ele não pode falar. He can't say, he cannot say who's the number one artist in the world. Now imagine, imagine who's the number one artist. Now imagine who's the number two artist. Imagine also who's the number three and who's the number four. Lady Gaga. Imagina quem é o número um no mundo pop, imagina quem é o número dois, o três e o quatro. Tá bom então. Próxima música. Where is it? Pode mandar. When Love Takes Over. Hey, this is David Guetta. You're listening to When Love Takes Over, featuring Kelly Rowland. Okay.